Bom dia, gurizada da Pescaçu. Tamo de volta pros vídeos de praia aí. Tava umas 3 semanas sem fazer vídeo porque deu chuva, né? Deu chuva, tava nublada, aí fiquei com medo de trazer equipamento pra beira da praia pra não molhar a máquina, né? Mas é isso aí, o verãozinho acabou. Tô até de moletom aqui. A praia é praticamente só pra mim agora, os turistas foram embora. Tem um que outro caminhando na beira da praia aqui, mas aquela turistada que vinha aí, ó, tudo embora. Que até os pássaros aqui, ó, no laguinho, ó. Ó o que acontece quando os turistas vão embora, ó. Volta tudo a natureza aí, ó, gurizada. Nada contra os turistas aí, hein. Mas é isso aí, ó. Ó, em algum vídeo vocês tinham visto esse monte de pássaro aqui, ó, no laguinho. Então é isso aí, gurizada. Eu vou me acampar aqui. Hoje eu trouxe até uma barraca pra montar aqui na beira da praia. A barraca que eu ganhei no ano novo. No ano novo não, no Natal da minha esposa. E eu não tive a oportunidade de montar ela ainda. Então aproveitar aí, ó, que o mar tá mais baixo lá, ó. Tá mais adiante. E vou montar aqui na beira aqui, a barraquinha aqui até pra me ver ela montada, que eu não consegui montar ela ainda. Tá no saco aqui ainda desde que eu ganhei. Então vou montar ela, vou pescar. E se sair um peixe aí, talvez eu frite também, que nem naquele vídeo que eu fritei o peixe pra vocês. Então não esqueça de deixar o like, compartilhar aí os nossos vídeos. Tentar botar os vídeos do Pescaçu em relevância de novo no YouTube. Tá bem fraco. Deu uma baixada de visualizações no canal, que eu fiquei quase um mês sem postar. Mas é isso aí. Ó, tá bem deserto aqui hoje, ó. Tá bem bom pra me montar a barraquinha.
Aí, gurizada, a barraca montada. O vídeo se desligou no meio da montagem. Eu tava apanhando pro vento aqui, mas eu consegui, tá? Consegui montar a barraca aí, ó. Foi bem dificultoso montar, porque está um vento aqui. Não tá ventão, mas tem vento. Então, foi meio quase que eu achei que eu não ia conseguir, tá? Então tá aqui a barraca, ó, da marca More. Não é patrocínio, não é patrocinador, essa barraca eu ganhei, tá? Então, e quem quiser apoiar o canal aí é só entrar em contato, tá? Entra em contato aí, a gente monta aí os equipamentos de vocês, mostra os equipamentos de vocês aí no canal. E é isso aí, agora eu vou pra parte boa, eu vou pescar, tá, gurizada? Vou botar meu chinelo aqui, vou largar o resto das coisas dentro da barraca aqui e vou armar meus equipamentos. Aqui já tô na parte de dentro da barraca, gurizada. Ela é bem grande, eu tenho 1,80 m. Ó, tô com todo o pé pra dentro da barraca, dá pra deitar tranquilo. É uma barraca para 4 pessoas. Ela é bem, ó, bem grande. Minha mochila tá aqui, tá? Então é isso aí. Agora eu vou ali montar meu... Ó, abriu até um sol agora, gurizada. Vou montar minhas coisas, tá? E é isso aí. Deixa eu botar aqui, vou pegar um molinete. Vou pegar um molinete aqui dentro e vamos tacar ele ficha.